Quem não sabia que Donald Trump era e é um neofascista? Qualquer pessoa minimamente esclarecida sabia disso. As exceções eram os apaixonados por ele, por pensarem como ele, entre os quais uma parte da mídia brasileira, por exemplo, na mídia radiofônica paulista, de extrema-direita, a defensores de Trump. De ontem para cá, eles estão meio confusos depois da invasão do Capitólio, a invasão do Congresso, que resultou em mortes. Uma horda neofascista, em nome de Trump, tentando melar o resultado de uma eleição. Tomaram até ironia. O Nicolás Maduro publicou nota em defesa da democracia, porque os Estados Unidos viraram uma republiqueta bananeira. O estranho é não se ouvir dos porta-vozes do Trump no Brasil a expressão baderneiros. Deveria estar na ordem do dia. Mas é mais profundo. O neofascismo é essa recusa do outro, do diferente, em nome de valores sagrados e patrióticos, que seriam comuns. E o neofascismo, como o velho fascismo, se enraiza pelo contato direto entre o líder populista e o povo, o suposto povo. Agora, através das redes sociais. Deve estar sendo duro para Trump ser bloqueado no Twitter, porque é o seu mecanismo de comunicação. É claro que sem Trump no Twitter, as fake news perdem o carro-chefe. Bem, tem outros, mas perdem o principal disseminador. O que se viu ontem é o que estava embutido no pacote Trump. E que poderá acontecer em outros países. Aí o problema até se torna mais grave, porque os Estados Unidos têm instituições fortes e elas resistiram. E entre os próprios republicanos, ex-presidentes, saíram em defesa da democracia, condenando Trump. Será que aqui no Brasil isso aconteceria? Eu sempre vi, por exemplo, a França, em segundo turno, se unindo direita e socialismo contra a extrema-direita. No Brasil, não. No Brasil, na hora do bem bom, a direita chamada republicana, liberal e democrática se uniu com a extrema-direita e não com a esquerda. Então, num caso de tentativa de golpe, como a que ocorreu ontem nos Estados Unidos, em outros países, como o Brasil, o que acontecerá? Ontem, nos Estados Unidos, aconteceu uma tentativa de golpe com o apoio do presidente do país. Depois, ele mandou o pessoal para casa, os seus patriotas. Ali se teve um momento horripilante em que a mais poderosa democracia do mundo precisou se defender de um ataque bárbaro, um ataque vindo do passado, algo que já não se imaginava, especialmente nos Estados Unidos. E aí todas as idealizações vão por água abaixo. A direita cloroquina, a direita Miami, fica embretado. Enquanto isso, por aqui, continua a polêmica do hino, e eu tenho sido atacado, criticado, chamado de tudo, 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 traidor, medíocre, cretino, ignorante, tudo, tudo, tudo. Fazer o quê? Fazer o quê? Falam em contexto, mas o contexto do hino é explícito. Numa sociedade escravista, falar que quem se torna escravo é por não ter virtude, só pode atingir também os escravos daquele contexto.
Enfim, cada um com a sua posição. É uma guerra de posições, de narrativas, do que se quiser. Cada um que fique com a sua verdade.